E aí, pessoal, o vídeo de hoje é para você que está tendo um problema no gerenciamento aqui de 100% disco cheio aqui, ó, como está aqui, ó, 2% de disco, e para vocês aí está dando 100%, né? E você não sabe o que fazer, está desesperado aí, nós vamos ser direto ao objetivo então, beleza? Tem um botão da bandeira Windows aí no seu teclado? Com certeza tem. Se não, quando não tem um botão, aliás, geralmente tem, né? O que realmente, na maioria dos teclados, alguns costuma faltar é o do pause break, né? Que nos leva para sobre, aba sobre, né? Mas para você que não tem, vamos em configuração, tá? Vamos aqui em configuração e depois nós vamos em sistema. Feito isso, nós vamos agora em sobre, na aba sobre aqui, ó. E aqui na aba sobre nós vamos ser levados para configuração de sistema, avançado do sistema. Por esse motivo que hoje não estou usando a Ibicam, tá, pessoal? Vamos agora em proteção do sistema. Então, a proteção de sistema é para você criar um ponto de restauração. Se você já criou, beleza. Cria aí agora, se você não criou. Feito isso, isso é para garantir que nada ocorra de errado, né? Caso você se arrependa, no caso, né? Para mim, deu uma alteração aqui referente a algo que eu tinha e para mim não deu certo. Tudo bem, aí você vem e restaura o sistema, tá? Mas você tem que criar o sistema às 16 horas e 15 minutos. Se é agora, se nesse momento, nessa data, ou na data que você estiver assistindo esse vídeo, você está fazendo essa configuração, cria o ponto de restauração para estar exatamente como estava antes, ok? Agora, você tendo criado o ponto de restauração, a gente pode prosseguir aqui nos três passos aqui do nosso tutorial, beleza? Então, aqui você vai estar desmarcando em remoto, aqui mesmo. De proteção, você vai pular para remoto. Você vai clicar em permitir conexões de assistência remota para este computador. No seu vai estar assim, ó, marcado. Aí você vai estar o que? Desmarcando. Feito isso, você vai aplicar e vai dar ok. Reiniciar o computador, certo? E aí você percebe que ainda persiste o problema. Você não sabe o que fazer. Então nós temos aqui também outra solução, tá, pessoal? Outra solução nós temos aqui na barra de pesquisa aqui, ó. Nessa barra de pesquisa. Você vai pesquisar agendador de pacote. Quase eu esqueci, não. De tarefas. Corrigindo. Agendador de tarefas. Clica sobre ele. Vai aparecer agendador de tarefas. Aí você vem aqui em biblioteca. Clica na pasta. Vai aparecer isso aqui. Aí você vai clicar aqui nessa setinha. Vai aparecer a pasta da Microsoft. Clica na Microsoft. Clica na setinha de novo, nessa setinha aqui. Que não, quase que não dá para ver. Aí você clica agora em Windows, beleza? Feito isso, você vai clicar novamente naquela setinha que não dá para ver, essa setinha aqui do canto, e você vai procurar um nome MyIntense, né? MyIntense. MyIntense, né? Corrigindo a minha pronúncia, tá certo? Tá vendo que aqui tá desabilitado? Você vai fazer a mesma coisa, você vai desabilitar. Tá? Um de vocês vai estar habilitado, como habilitei agora. Vocês vão vir o quê? Vão vir aqui e vão desativar, beleza? Então vai estar desabilitado, entendeu? Então, no caso, para desabilitar, vai estar desativado. Você clica em desativar e vai estar desabilitado. Tá ok? Feito isso, você reinicia a máquina. E você testa aí. Ah, mas ainda continua persistindo. Aí você vem aqui na barra de tarefas. Clica com o botão esquerdo do mouse. E clica com o botão direito aqui. Onde está escrito gerenciador de tarefas. E você vai na aba serviços. Aqui na aba serviços. Clica em abrir serviços. Feito isso. Clica em qualquer nome aqui. E digita a letra S. Que vai te levar para a aba que inicia com o nome S, né? Todos os nomes que inicia com a letra S. Você vai procurar Sysmen, né? Se não me engano, Sysmen. Aí o que vocês irão fazer? A mesma coisa. Vai clicar
em propriedades, vai clicar com o botão esquerdo do mouse, clica em propriedade, observa que em tipo de inicialização está desativado, você vai fazer a mesma coisa, tá? O seu vai estar manual, vai estar automático, certo? Olha, vou colocar aqui manual, automático, você aplica, e aí você, no caso aqui, eu vou fazer uma simulação como se fosse vocês aí. No caso, vocês vão estar assim, ó. Vai estar em manual, vai estar em automático, aí o que, que vocês irão fazer? Vocês vão desativar, depois vocês irão aplicar, depois vocês vão clicar aqui em parar, ou primeiro vocês clicam em parar, tá? Feito isso, você vai dar OK, vai reiniciar, certo? E aí você dá uma conferida aí, com certeza vocês vão perceber a diferença usando esses três passos. Então, pessoal, eu me despeço com vocês com esse vídeo, agradeço mais uma vez o carinho da audiência e valeu. With a flame, I will let you